Fala, rapaziada, beleza, rapaziada, hoje rapaziada, eu vou trazer mais um vídeo de WW2 para vocês no canal. Então, rapaziada, hoje eu vou trazer mais um vídeo aqui, né? Eu vou trazer um modo bem diferente aqui que vocês estão acostumados aqui. Não quer dizer que vocês não estão acostumados aqui, mas é o que eu vou trazer. Então, hoje o vídeo vai ser de corrida mametista. Esse modo eu nunca trazer, para falar a verdade, mas eu já trazer outros modos aqui no canal, rapaziada. Trazer um dos modos que eu mais trazi no canal aqui foi mata-mata equipe. A pinha faca foi um dos modos que eu mais trazi no canal pra vocês. Então hoje, rapaziada, vou ser uma gameplay aqui. Vou trazer aqui um modo meu diferente que vocês não estão acostumados, mas eu vou trazer aqui pra vocês de corrida armamentista. Que eu sei que vocês não estão acostumados com esse modo praticamente. Então, bora começar a partida, rapaziada. Mas antes de começar o vídeo, já deixa o like. Se não for inscrito, posso trazer outras gameplays para você no canal. Eu espero as próximas gameplays. Show, então bora lá, rapaziada. Tá partida. Vamos pra partida, né? Rapaziada, mas já deixa o like aí, rapaziada. Eu posso trazer outras gameplays. Eu posso trazer outro modo diferente aqui para vocês. Posso trazer, quem sabe, no próximo vídeo, eu posso trazer outros modos diferentes aqui para vocês. Que eu não sei qual é o nome, mas quando eu ver o nome, eu trago para vocês. Então, agora bora para modo armamentista. Eu nunca joguei esse modo aqui com vocês. Bora lá. Cara, tô mais aqui, ó. Ah, trocando já um. Matei um já. Claro, eu já. Ó, cara aqui do lado. Ixi. Ó, cara aqui. Beleza, matei já um. Opa, cara atrás de mim. Cara atrás. Vem. Vai ser na cabeça logo. Matando, ó. Eita. Ó. Pegaram por trás. Mais um. Tá vindo um boa. Tá mesmo boa, véi. Ó, cara aqui. Cara, se escondeu. O cara desceu. Tá aqui, ó. Beleza. Tem mais. Ah, o cara pegou aqui do lado. Começa a trocar agora. Ele já um. Beleza. Cara aqui já. Beleza, vou pegar. Rapaziada, essa partida não deu praticamente. Fiquei em terceiro. Mas bora para outra partida aqui. Bora ver se pelo menos consigo se ganhar um. Pelo menos ganhar um. Não conseguiu encerrar o vídeo aqui. Mas então, bora mais outra, rapaziada. Bora mais outra partida, né? Nesse modo, né? Praticamente é a primeira vez que eu tô trazendo esse modo aqui pra vocês. Porque eu nunca trazi com vocês aqui. Eu já joguei esse modo, mas eu nunca trazi com vocês aí no canal. Já trazi com apenas faca, mata-mata equipe. Um dos modos que você já tá mais acostumado que tem. Mas trazer esse modo diferente pra vocês, rapaziada. Bora, rapaziada. Agora, rapaziada, deixa aí nos comentários aí quem tem o banner da S1, da S2, da S3, da S4, da S5. Deixa aí nos comentários quem tem o banner. Quem tem o banner da S1, da S2, da S3, até o 5. Quem tem o... Minha opinião mesmo. Eu, na minha opinião, na minha opinião mesmo. Eu escolhi alguém. Eu, pra mim, gosto um dos banners mais bonitos que tem. Foi o banner da S2. Hoje foi um dos banners mais bonitos que eu achei. Mas se você achou o banner da S1, da S3, nesse lugar não tem problema. Pode deixar aí no comentário a sua opinião. Fechou?
Ixi, velho, o cara com a vida. Demora lá. O cara aqui. Peguei ele já. Toma. Ah, mano, pegou na minha kill. Vamos pegar um pouco, né? Ah, peguei já um. Agora pegou por trás. Como é a história, menina? Já um ali. Matei ele em um já. Ah, o cara já. Vai fugir não, cara. Matei ele já. Ah, vai pegar ele por trás. Beleza, eu tenho um. Vem, coloca a cara, coloca a cara e fuma. Beleza, eu já nasci tirando. Eu já nasci tirando. Boy doido, boy doido. Cara aqui já. Beleza, vem. Olha o cara. Ah, aqui. Vai, vai, vai. Ai, ai. Já não consegui nessa. Ah, vem. Vou pegar. Ah. Essa aqui, ó. Aqui já. Peguei ele. Agora eu tô de K98. Agora, porque é muitas armas mesmo. Me deixa assim mesmo. Peguei já um. Ó, oh, um descendo. Mirei na cabeça. Porra, mirei aí na cabeça. Toma. Ah, o cara pegou por trás ali. Olha os dois aqui trocando. Matei já um. Matei dois. Aí o cara pegou por trás aqui. É. Aqui pegou por trás, esse alemão. Peguei ele. Peguei ele já um. Peguei já um. Ah, vem. Vem, alemão. Vem, vem. Vem, vem. Vem, vem. Subiu, foi. Subiu, foi. Vem. Ah, rapaziada. Fiquei no lugar, matei na pasada. Então, rapaziada, fiquei primeiro aqui. Né, consegui ganhar essa partida aqui, porque eu consegui ganhar no modo aqui, na corrida mais mentira, na primeira vez que consegui ganhar com vocês aqui. Fiquei primeiro, rapaz, saí só eu do primeiro lugar, né, fiquei primeiro, né, com o banner do Supremo, né, que eu tenho o banner mais difícil que tem, mas pelo jeito apareceu meu banner Supremo. O mais difícil com que praticamente que eu tô do outro banner praticamente, mano, eu tô banner Supremo, é maior, rapaziada, você não tem noção, rapaziada, mano, o banner Supremo é maior do que o lendário, rapaziada, é maior do que o lendário, o banner Supremo, velho, é maior do que o lendário, eu tô banner mais difícil que tem, rapaziada, sem ver, velho, consegui ganhar, fiquei em primeiro. Consegui, rapaziada, ganhar na primeira vez, consegui ganhar praticamente uma partida nesse modo aqui com vocês, mas bora para mais outra. E matei o cara na pasada no último lugar, era assim, ó, uma pasada na cara. Vamos pra mais outra. Tô até pensando em trazer outro vídeo desse, rapaziada. Tô pensando, rapaziada. A partida vai começar agora. Não sei o que deu ali, não. Que não é pra começar desse jeito. Mas beleza, bora lá. Começou já a partida. Ah, peraí, mano. Olha aqui.
Ah, muito. Caramba. Os caras se escondendo atrás do coisa. Ah, foi o japa, velho. Rapaziada, que saiu do jogo aqui, né? Que eu não consegui, mas eu espero que, né? Que me desculpem, porque o meu celular às vezes sai, né? Mas eu vou reiniciar a partida de novo, né, com vocês aqui, porque não deu, não. Porque às vezes que o meu celular aqui sai mesmo, mas vocês entendem aqui, entende? O meu celular praticamente sai toda vez, né? Mas vou reiniciar outra partida aqui e mesmo assim vou trazer esse vídeo aqui pra vocês. Espero que vocês pelo menos tenham gostado do vídeo aqui. Então, eu vou reiniciar outra partida aqui porque não deu, rapaziada, pra continuar aquela outra partida porque saiu do jogo. Porque meu celular saiu porque às vezes dá um problema assim que sai na hora. Mas bora reiniciar outra partida. Bora lá. Vou reiniciar outra partida aqui que, né, porque meu celular às vezes sai, fica ruim, atrapalha a gameplay, mas espero que você tenha gostado do vídeo que eu tinha feito. Então bora lá, reiniciar outra partida, né, aqui, rapaziada. Ah, tem cara aqui já. Caiu nesse mesmo mapa. Matei já nenhum. Matei já nenhum. Acho que o cara tava parado, rapaziada. O cara tava parado. Não deu, rapaziada. Mas, cara, mas... Bom, matei já um. Pela por trás já. Isso é minha boa, velho. Essa arma aqui. Não, Tem um. Olha o cara vindo aqui. Eita, meu celular deu um travado, rapaziada. Não sai de novo. Mas saiu de novo, rapaz. Saiu de novo. Do jogo mesmo, rapaziada, mas foi muito, rapaziada, mas eu não consegui terminar a partida, né, com vocês aqui, mas eu não consegui, rapaziada, mas eu espero que você tenha gostado do vídeo, né, porque assim, não consegui terminar as duas partidas, rapaziada, mas eu espero que você tenha gostado do vídeo, rapaziada, então deixa o like, já se inscreve no canal se for inscrito. Então, não sou, rapaziada. Só deixa o like aí, rapaziada. Porque, por mais que vocês entendam essa situação. Porque eu não consegui, não tô conseguindo gravar o vídeo. Porque toda vez o WW2 tá fechando. Toda vez é isso. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não sou, rapaziada. Já deixa o like, já se inscreve no inscrito. Posso trazer outra gameplay pra você no canal. Com mais. Eu tava pensando, rapaziada, em trazer outro vídeo desse daí, rapaziada, com vocês, mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Eu posso trazer outras gameplay pra vocês no canal de WW2, né? Posso trazer outros modos pra vocês. Deixa eu só ver, rapaziada, o modo que eu trago pra vocês. Mas espero que vocês tenham gostado, né, rapaziada, do vídeo. Então, é isso, rapaziada.
Já deixa o like aí, se não é inscrito. Então, é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado da gameplay. Então, é isso, rapaziada. Fico com o vídeo. Então, valeu. Falou. Pá.